Jogou? Agora dá uma ela. Não, Gabriel bateu pra bater? Bateu. E bati. Uai, teu não. Eu tava pra poder jogar. É pra soltar um ligeiro aqui, ó. Eu ia passar o carro se eu tivesse cortado, mas eu não tinha batido. Tem batido, né? Deixa eu ficar pegando aí. Mas nem porque ela tá fazendo a gente. Ele quer levar umas três ali. Né? Boa! Você levou uma mais Valdir. Essa aí aqui. Levou uma mais Gabi e levou essa agora. Então três. Vamos ver assim. Melhorzinho. Vem de rir, não. Bate por aí. Não, não. Bate de novo, eu vim sem carro. Que foi eu também. Que foi quem? Eu vim sem carro. Ah, viu agora? Agora que eu vi. Ah, é. Oi! É. Eu vou caçar. É, foi bom demais, gente. Foi demais, isso, mãe. Isso! Dá um toque meu. Dá um toque meu, Júnior. Eu vou fazer assim. Pega um, pega um, pega um. Pega um, pega um. Pega um. Não conta não. Não conta não. É dois cachorros de hoje. Não vacile não, viu? Não toca na minha parceira. Manda agora. Mande, manda agora. Manda obrigado, chorando, milhando, latindo. Sim. Porra, Biel. Mas a vida é dois cachorros. Porra, Biel, tem cachorro. Cachorro. Porque ele não vai jogar atrás. Eu não sou cachorro, não. Não. Tem, não. Para ser tão humilhado. Agora tu fica. Não, agora Biel não vai jogar não. Pra você. É Roberto Silva, pai. Vou bater. Né? Vou bater agora. Dois, terminou. Rua. Terminou mesmo. Rua. Era pra Gabriel, era pra ver isso aqui. É porque você fica no ouvido dele, ele não joga. Aí tu tava fazendo nada, não. Não tava, não. Quem é o próximo? Fica aí agora, continuando o jogo dele, tentando o jogo dele aí. Saiu aqui, ó. Mano, tu guarda pra lá. Pera aí, mas eu vou lá agora. Eu vou mexer agora. Deixa ele, eu vou ficar assim, ó. Toca essa, toca aquela, toca essa, toca aquela. Bicho, eu acho que eu vou ter o jogo, hein. Lili! Não, hein, Marilu? Ele tá internado no telefone. Onde é?